Hola amigos, bienvenidos a Mavi Thoughts canal, a nuevo video Bruna Gomes y Bernardo Sosa, lendo o sorriso de Bernardo de todo estado de felicidad. Bruna Gomes, nós somos atualmente este de emoji, queer matar a gente melhor, mas a gente ama mesmo. O Bernardo inscreva a Bruna como o piloto a Bruna Medroso. Não existe mais agora ela é ridícula. Vamos lá, Bernardo. Tem uma foto do espelho, que é bonito. Qual espelho? Paragem obrigatória no lá. Ponta Foz. Tem umas coisinhas novas. Mas vocês vão ver depois. Hoje foi o dia de fazer desgazer-te no trabalho e ver o melhor piloto em treinos e para não falar na cara livia o melhor co-piloto possível, piloto Bernardo Sosa, o melhor co-piloto Bruna. Cada vez mais o notida nesta focal. Obrigada por assistir-se em Mavi Thoughts.